Então, vamos lá. Bom, boa noite a todas e a todos. Nós estamos iniciando esse webinário sobre um tema da maior atualidade e importância, qual seja o modelo de redução de danos no tratamento da toxicodependência e a política sobre drogas no Brasil. Para discorrer sobre esse tema, nós convidamos aqui a professora Morgana Moreira, psicóloga do Ministério Público de Mato Grosso, e também a professora Débora Gomes, médica psiquiatra e pesquisadora sobre psicoativos da Unicamp. Esse tema é extremamente atual e ele remonta a, digamos assim, dois caminhos, sendo um tanto reducionista, mas a dois grandes caminhos que nós temos hoje em termos de políticas de drogas. Um, que remonta aos anos 61, quando foi estabelecida a Convenção Única sobre Substâncias Psicotrópicas da Organização das Nações Unidas, que foi emendada em 1972 por iniciativa do governo Nixon, e que centra a sua política na repressão, não é, e na busca de total fim, extinção, do uso de psicotrópico, de drogas, de narcotráfico, aliás, de narco, substâncias e etc. E uma mais recente, que surgiu em 1980, na Holanda, que é. Tá algum áudio interferindo aí? Posso continuar? Bom, Por favor. eu falo que tivemos uma primeira política, ou existem dois grandes eixos, por assim dizer, dois principais em termos. Um, de política de droga. Uma é de combate às drogas, que remonta ao ano 61, 1961, que foi emendado durante a era do governo Nixon, em 1972, e que se centra na repressão, na criminalização das drogas. E uma outra, mais recente, 1980, que surge na Holanda, que visa a redução de danos. Essa política de redução de danos, ela se preocupa mais com a saúde das pessoas, a saúde psíquica, a saúde física, né, que as pessoas que são adictas, pessoas que são usuárias de drogas, elas enfrentam. Ela não visa tanto o fim, digamos assim, o total descolamento entre o usuário de drogas e a própria droga, mas, sobretudo, garantir a redução de riscos que as pessoas enfrentam, né? Isso tanto no campo da saúde como na assistência social. Bom, essas são linhas gerais que serão, evidentemente, exploradas aqui pela professora Morgana e também pela professora Débora. E por isso eu vou passar a palavra para elas, para que façam aproximadamente 15 minutos de uma exposição inicial, convidando inicialmente a professora Débora Gomes, que, repito, é médica psiquiátrica e pesquisadora sobre psicoativos da Universidade de Campinas. Por favor, mais uma vez agradecendo a professora Débora, eu lhe passo a palavra. O áudio está fechado. Abriu, me escuta? Sim. Bom, então eu queria começar agradecendo o convite para a discussão desse tema, agradecendo, cumprimentando aí o ministro, o Morgana, por vir à mesa comigo, dizendo que discutir esse tema das drogas à luz de ciência e pesquisa, nessa conjuntura bastante cercada de negação da ciência, é um prazer, uma honra, e a gente está sempre, apesar das agendas difíceis, estou sempre fazendo esforço de me juntar a essas discussões. Estou chegando hoje aí de 2 dias de plantão, peço desculpa aí por alguma eventual falha de comunicação entre os meus neurônios, é cansaço. Mas vamos então dar início à exposição. Queria dizer rapidamente, tendo aí uma experiência
de 5 anos na discussão das políticas de drogas no Conselho Estadual de Políticas sobre Drogas de São Paulo. Acho importante dizer, então, de onde eu estou observando esse tema para abordar esse objeto das políticas sobre drogas, que é, então, do ponto de vista, parto do ponto de vista clínico, sou médica psiquiatra, professora, atendo pacientes acometidos por transtornos por uso de substância, fiz o doutorado na saúde coletiva, então combino a leitura crítica, a leitura clínica com uma leitura sanitária, e a partir desse lugar político das discussões sobre drogas dentro do Estado brasileiro. Não é, o meu ponto de vista não é o único e nem o único legítimo sobre essa questão, então preciso fazer essa ressalva também, existe muita divergência em torno dela, e o que eu vou trazer aqui são as minhas observações vistas destes 3 pontos. O argumento que eu gostaria de desenvolver aqui rapidamente, né, no voo de pássaro, e a gente aprofundar na discussão, é que as políticas de drogas criminalizantes, baseadas na criminalização, que se tornaram um plano de segurança internacional, sobretudo a partir de 1961, representam uma captura dos estados e organizações internacionais por um discurso moral em relação às drogas, e resultou, que vem resultando, então, nos últimos 60 anos, em políticas que são mal planejadas, ineficazes, que lesionam o bem jurídico que visam proteger, que é a saúde pública, que são dispendiosas e que se dão em prejuízo de outros interesses, tanto do Estado como da sociedade. Então, o primeiro ponto que eu trouxe, o ministro já trouxe, acho importante lembrar, é que a forma, o tratamento das políticas sobre drogas, na forma de um plano de segurança internacional, é um advento do século XX, sobretudo da segunda metade, né? Isso está estabelecido nas convenções da ONU de 61, emendado em 72, 71 e 1988, sobretudo, incorporado aos ordenamentos jurídicos da maior parte da comunidade internacional desde então. A criminalização é, então, um dado, um fato historicamente muito recente, quando a gente contrasta ela com o uso das drogas pela humanidade. Então, as drogas vêm fazer, a humanidade vem fazendo uso de drogas desde que passou a se organizar em coletividades humanas. Todas as sociedades, em todos os tempos históricos, estabeleceram contato sistemático com essas substâncias, e regularam isso de alguma forma que não era a forma de criminalizar ao modo de um plano de segurança internacional, como que isso acontecia antes nas sociedades. Regulações informais, restrição do uso a rituais, restrição do uso a determinadas populações, em determinadas épocas do ano, uso religioso. Né, foram formas de regulação do problema das drogas que ocorreram antes da criminalização. Esse fenômeno é historicamente recente, quando comparado à relação da humanidade com essas substâncias, eu disse que ele é baseado, fundamentado num discurso de natureza moral que vem capturando os estados e as organizações internacionais. O que que é isso? O discurso do Nixon, por exemplo, em 1971, que declara as drogas como inimigo número um do mundo. O discurso da ONU, na década de 90, que a despeito dos efeitos dessas políticas, continua buscando um mundo livre de drogas. A retirada da redução de danos da política de drogas brasileira em 2019, favorecendo tratamentos voltados para abstinência, foi justificada pelos valores morais da nossa sociedade. Então, isso tem formas de desconstruir isso pela ciência. Por enquanto, eu vou usar só as históricas, né? As drogas não são o inimigo número um da humanidade, convivemos com elas durante muito tempo, não fomos dizimados por elas, portanto,
Parece um erro de análise considerá-las o inimigo número um do mundo. Também nunca vivemos em um mundo livre de drogas, então também é um objetivo irrealista, moral e pouco realista para a política sobre drogas. E a redução de danos tem um papel muito importante, sobretudo na diminuição de doenças infecciosas por drogas injetáveis, que foi um dos grandes mobilizadores aí de políticas de redução de danos e de descriminalização ao redor do mundo. Eu disse que as políticas que resultam desse plano de segurança internacional têm sido mal planejadas. Um ponto fundamental disso, do planejamento de uma política pública, é a definição de um público-alvo, né? Então, no ano de 2020, quem é o público-alvo das políticas sobre drogas? Qual é o tamanho dele? Isso é uma reflexão muito importante para a gente pensar as políticas sobre drogas. Então, no ano de 2020, 284 milhões de pessoas fizeram uso de drogas. Quando eu penso que essas políticas são feitas para proteger a saúde pública, eu preciso considerar a proporção dessas pessoas que fizeram uso de alguma droga ilícita no ano de 2020, por exemplo, que demandaram algum tipo de tratamento clínico em decorrência disso. Isso corresponde a 13% das pessoas que fizeram uso de alguma droga ilícita e 0,7% da população do mundo entre 15 e 64 anos. Então, a gente tem uma política generalizada cujos efeitos desejados se orientam aí a uma parte menor da população, em torno de 0,7% da população do mundo demandou tratamentos por uso de drogas ilícitas em 2020. Um outro ponto em relação ao planejamento dessas pouca relação com a ciência. Então, sistematicamente, são dirigidas às substâncias que têm um risco menor. Sistematicamente, especialistas vêm apontando aí, estou falando de estudos replicados no Reino Unido, na Europa, na Austrália, o álcool. Droga, tanto os riscos do usuário quanto aos riscos a terceiros, né? E o álcool não é só uma droga tolerada na sociedade. O álcool, a despeito de ser, segundo especialistas, a droga que causa maior risco, é uma droga não só tolerada, como celebrada. A gente tem festas open bar, a gente tem muita propaganda de álcool, a gente tem incentivos a novos consumidores no mercado do álcool, sobretudo com bebidas adocicadas, que disfarçam o gosto do álcool, que são feitas para iniciar novos consumidores nesse consumo. Drogas que se tornaram ilícitas, como a maconha, o LSD, o êxtase, e por vezes até a cocaína, em alguns desses estudos, estão sistematicamente atrás do álcool e do tabaco em termos de risco à saúde, segundo a visão dos especialistas. As políticas são ineficazes. A forma de se avaliar a eficácia de políticas de drogas, ainda que seja rasteira, mas é a mais frequentemente utilizada, é baseada na demanda, na análise da demanda e na análise da oferta. O que vem acontecendo em relação a isso? Então, a demanda que representa os usuários de droga vem crescendo na última década a despeito dessas políticas. Entre 2010 e 2020, esse aumento é da ordem de 26%. Vem batendo recorde atrás de recorde, uma tendência de crescimento estável, vem crescendo sistematicamente. Manufatura aumentou, por exemplo, 56% entre 2013 e 2016. As apreensões de drogas vêm ocorrendo em regiões onde elas não eram apreendidas anteriormente, aí a África como um novo mercado de drogas, principalmente. As apreensões de metanfetamina aumentaram o número de países que apreendem metanfetamina, aumentaram bastante
entre 2010 e 2020 também. Então, estou falando de uma política que é, a gente tem um público-alvo limitado, que é implementada no mundo todo, que tem pouca relação com os riscos que essas substâncias oferecem, é voltada para a repressão de substâncias com um risco menor, enquanto tolera e até celebra e propagandeia substâncias com um risco maior. Eu disse também que as políticas sobre drogas, na forma como elas são instituídas hoje, danificam, prejudicam o bem jurídico a que visam proteger. Então, a maior parte dos países, o bem jurídico tutelado pelas leis que criminalizam as drogas é a saúde pública. Então, é importante a gente avaliar em termos populacionais quais são os efeitos da política de proibição. Vou falar aqui de um efeito que é bastante dramático, que é o homicídio, né, uma causa de morte evitável. Então, as políticas de criminalização das drogas e revisões de estudo foram sistematicamente associadas ao aumento do homicídio e ao aumento da violência armada. Chegaram, por exemplo, na intervenção de forças militares na problemática das drogas no México, chegou a diminuir a expectativa de vida de populações em determinadas localidades. No Brasil, homicídio não é um problema menor, né? A gente tem 2,7% da população mundial e representa 20,5% dos homicídios no ano de 2020. O índice de homicídios, a morte por morte violenta intencional, é bastante associada à dinâmica do crime organizado, que tende a aumentar com as políticas de criminalização das drogas, e bastante associado à letalidade policial, da atividade policial, que no Brasil aumentou entre 2013 e 2020 em 177%, para ter uma queda posterior aí discreta de 4%. A repressão também está associada a formas mais inseguras de uso, por exemplo, diante de forças repressivas, fazer injeções rápidas das drogas injetáveis e ocasionar aí mortes por overdose. Está associada ao aumento de infecções por HIV e está associada à diminuição de acesso ao tratamento. Quanto tempo eu ainda tenho, gente? Oi, professora. Ainda tem mais 3 minutos? Isso, mais 3 a 5 minutos. Certo. As políticas de drogas também estão associadas, sobretudo no Brasil, a um aumento muito grande da população carcerária. A população carcerária brasileira é a terceira maior do mundo. Nessa população, a gente tem um aumento aí de 28% do risco de contrair tuberculose, um aumento de mais 6 vezes o risco de mortalidade violenta. Restrições de acesso à saúde no Brasil, 60% da população carcerária feminina está presa por crimes de drogas, e a maior parte delas são mães, e apenas 14% das unidades prisionais contam com unidades materno-infantis. Então, estou falando de uma política onde o dano à saúde ultrapassa a figura daquele que usa e mesmo daquele que trafica, e atinge aí famílias que têm mães encarceradas, que têm o comprometimento do cuidado na fase inicial da vida com suas crianças. Disse também que são políticas dispendiosas. Vou passar aqui rapidamente pelo quanto os estados brasileiros têm gastado com as políticas de drogas. No ano fiscal de 2017, São Paulo e Rio de Janeiro gastaram juntos 5,2 bilhões de reais nas políticas de proibição. Fazendo um paralelo com o quanto se gasta com tratamento, em uma década se gastou no Brasil com o tratamento de usuários transtornos por uso de droga, a dimensão de 7 bilhões de reais. Então, nem falei do Brasil todo no gasto de um ano, de 2017,
ele já é de uma magnitude semelhante ao de uma década com tratamento. Por fim, eu disse que as políticas de proibição das drogas se dão à custa de interesses do Estado e da sociedade. Vou falar aqui do gasto, do ponto de vista do interesse fiscal do Estado, da redução da arrecadação. Então, vou dar um exemplo aqui de projeções em relação a políticas de descriminalização, regulamentação da cannabis. A previsão de arrecadação disso é cerca de 8 bilhões de reais ao ano no mercado brasileiro. Prejuízo à indústria. A gente não ter, por exemplo, regulamentação da cannabis medicinal, do cultivo da cannabis para fins medicinais no Brasil, faz com que as pessoas que acessam esse medicamento importem. Então, o uso é feito, porém, o dinheiro não fica no mercado brasileiro. Aí, sem falar nos usos industriais do clima, que tem pouca relação psicoativos, mas ficam restritos também pela forma de estabelecimento dessas políticas. Outro interesse do Estado é a legitimidade de suas instituições, né? Então, os níveis de confiança da sociedade brasileira nas polícias, por exemplo, é bastante baixo, e as instituições estão sobrecarregadas com o trabalho relacionado à criminalização das drogas. Então, isso consome no Estado de São Paulo cerca de 20% do trabalho da Defensoria Pública, 10% do Ministério Público e 10% do trabalho do Tribunal de Justiça. E os interesses da sociedade estão sendo prejudicados, sobretudo aqui vou falar do acesso à saúde, né, da restrição do acesso ao uso medicinal dessas substâncias que estão aí na farmacopeia há milhares de anos, no caso nas farmacopeias, no caso da maconha, e dos psicodélicos aí pelo menos desde o século XX. Existe restrição do acesso ao uso terapêutico dessas medicações, existe restrição à pesquisa, atraso, burocracia, dificuldade de se realizar a pesquisa, e de outros direitos sociais violados, como, por exemplo, a privacidade, né? Os mandatos de busca e apreensão, quando as drogas são apreendidas nas residências, somente em 26% dos casos, isso é feito com mandatos de busca e apreensão. Por fim, quis compor esse cenário aqui, né? E para colocar para a nossa discussão a necessidade de que a gente estabeleça políticas de drogas orientadas por um horizonte civilizatório, né? Então, que não faça concessões aos estados de barbárie que vêm sendo instituídos em determinados lugares, em decorrência disso, né? Haja visto estado de inconstitucionalidade permanente das cadeias brasileiras, que seja orientada pela ciência, que resguarde interesses do Estado e interesses da sociedade, que são os fundamentos, né, do estabelecimento dessa política e que, sobretudo, possa resguardar aquele bem que as políticas visam proteger, que no caso é a saúde pública. Por ora é isso. Obrigado, professora Débora. Muito interessante essa sua introdutória e acho que nós temos várias perguntas que já chegaram aí, vamos procurar responder a elas, mas agora eu vou passar a palavra para a professora Morgana, para que ela faça a sua intervenção. Morgana, por favor, a palavra é sua. Boa noite a todas as pessoas que nos acompanham aqui. Agradeço, Franklin, pelo convite a esse diálogo e também ao senhor Raul, né? Parabenizo o Observatório pelo trabalho, pela iniciativa. E também saúdo aqui a colega Débora, que compartilhou comigo aqui hoje esse espaço. Eu não vou falar somente a partir de uma perspectiva, né, acadêmica, mesmo sendo professora, né, e compartilhando aí coordenação de grupos de pesquisa, mas também da experiência laboral, tanto na política socioassistencial, atuando em CRAS, CREAS, né, na atenção básica, atenção especial da média e alta complexidade,
e também na política de saúde mental, atuando também em CAPS, e também tive a oportunidade de atuar em espaços manicomiais como hospital psiquiátrico, né? Então, para falar um pouco aí desse trabalho, e também compartilho, como Débora, também de espaços de militância, como o Conselho Estadual de Política de Drogas, aqui de Mato Grosso, e também em outros espaços, enquanto presidente do Conselho Regional de Psicologia, né? Eu vou falar um pouquinho depois também da inspeção às comunidades terapêuticas, qual eu coordenei aqui no estado. Mas foi uma inspeção nacional articulada pela Procuradoria Federal do Direito do Cidadão, né, junto com o Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, que está diretamente relacionada aí com a nossa temática, que tem a ver com cuidado, né? Para falar sobre redução de danos, eu entendo que seja importante, apesar dessa introdução maravilhosa que a Débora trouxe, com os dados e os números que são bem expressivos, né? Mas como eu vi que boa parte dos webinars estava relacionado aos aspectos da segurança, e como a gente vem na perspectiva de cuidado e saúde, né? Eu achei que é importante também a gente situar para o público dos webinars qual é a noção de droga nessa perspectiva de saúde também, né? Porque a tipificação de lista e ilícita, ela tem efeitos para se pensar as estratégias de saúde, na medida em que há riscos adicionais, no caso, né, quando a gente pensa as drogas lícitas, quando a gente vai fazer intervenções, por exemplo, no CAPS-AD, mas buscamos sempre pensar o uso da droga numa perspectiva ampliada, considerando não somente a licitude, né, e também os aspectos químicos e seu potencial de reforçamento, mas também a relação que a pessoa estabelece com a substância, bem como o cenário de uso, na medida que os aspectos ambientais e pessoas também interferem nos efeitos e na relação que construo com a substância, né? Então, avaliando esses três aspectos, substância, relação com ela, cenário de uso, que eu consigo mensurar a danosidade do uso. Então, por isso, a importância de distinguir aí o uso, abuso e dependência para fazer essa distinção, né? E aí, para fazer um pouco dessa distinção, eu vou contar um pouquinho de história, né? O senhor Raul trouxe aí um pouco para pensar a relação dessas políticas, e aí a história que eu vou contar um pouquinho também mostra como que a ciência, né, também contribuiu para se reforçar um pouco essas perspectivas que a gente tem e que se reforça ainda enquanto alguns modelos moralistas, né? Os estudos psiquiátricos, neuroquímicos e comportamentais até a década de 70, em torno das drogas, se davam, e infelizmente alguns ainda se dão, seguindo a lógica laboratorial positivista, no qual se analisavam os efeitos de uma substância no organismo, tendo como referência os experimentos com roedores, né? Então, esses estudos eram principalmente para investigar os efeitos reforçadores das drogas, considerando o mecanismo de recompensa do sistema nervoso central, né? Então, como eram feitos esses experimentos? Em um centro de condicionamento, que a gente conhece como caixa de Skinner, né? O pessoal da psicologia, né? Da psiquiatria conhece bem, um roedor era colocado em isolamento e, após reconhecimento do espaço, ele verificava que, acionando uma barra, poderia receber uma droga. Se ele sentia prazer, bem-estar com aquilo, a tendência do roedor é voltar a apertar a barra para consumir a droga, né? Ele tinha um reforço positivo. Então, considerando o processo de repetição para receber a substância, avaliava-se então que aquela substância tinha um potencial de dependência e poderia levar à morte, né? Na medida em que alguns roedores apertavam compulsivamente a barra para receber cada vez mais dosagens da droga, né? Com o discurso de que a substância causa dependência e que essa dependência gera violência, a ciência propiciou à mídia e à população, por meio desse dispositivo, desses experimentos reproduzidos, né, durante décadas, a lógica do modelo zumbi, atrelado ao uso da droga, né, a construção desse modelo zumbi. Então, logo, aquele que usava droga poderia ser dependente e, consequentemente, violento para manter seu vício, né? Cria-se aí um rótulo ligado ao uso.
Mas no final da década de 70, no início de 80, um neuropsicólogo chamado Bruce Alexander, ele olhou para esse experimento, para essa caixa, e questionou: o que que há na gaiola além da droga? E aí, a partir desse questionamento, o pesquisador buscou repetir o experimento com os roedores, mas ao invés de isolar as cobaias, ele construiu um dispositivo que ficou conhecido como Ratolândia, né, o Parque dos Ratos. E a proposta do cientista foi oferecer a droga a dois grupos de cobaias. Um espaço bem menor, bem maior, perdão, né? Com brinquedos, cores, odores diversos, presença de outros roedores, que, assim como os humanos, os ratos também optam por conviver em grupo, em coletivo, né? E no outro grupo, já em jaulas isoladas, como no modelo anterior, né? Então, ambos os grupos tinham acesso à droga. O Bruce, ele identificou que os ratos isolados, sem atrativo, consumiam repetitivamente a droga até morrerem, enquanto os animais da Ratolândia, né, pouco usavam a substância e, mesmo quando obrigados a usar, tendiam a largar o hábito ou diminuir. Então, esse experimento demonstrou uma incógnita, né? O problema é a droga ou é a gaiola? No caso, a gente nem pensar num processo excludente, né? Nenhuma nem outra, mas as duas, né? Mas a questão é que o experimento mostra que os efeitos da gaiola, ou seja, os aspectos ambientais no qual a cobaia, né, o sujeito de estudo estão inseridos, precisam ser considerados em prioridade além das substâncias, né? Então, a ampliação desse tipo de experimento, ela foi feita posteriormente por Carl Hart, que é um neurocientista americano, né, para avaliar o uso do crack em humanos em 1990, e levantou também os mesmos questionamentos. No caso, o Carl Hart fazia os experimentos dele com pessoas em situação de rua considerada dependentes, né, de crack. Mas, assim, ao ampliar essa perspectiva de pensar a gaiola, né, não é afirmar que não haja pessoas com problemas físicos, psicológicos decorrente do consumo de drogas, né? Há critérios clínicos que traçam a distinção entre o uso nocivo e dependência, muito bem elucidados aí nos manuais de psiquiatria, mas também é importante considerar as condições de possibilidade para a apropriação da substância, a relação da pessoa com essa em seus aspectos sociais, econômicos, políticos, né? Então, ao ampliar a perspectiva em relação ao consumo, entendendo que há possibilidades de uso, abuso e dependência, considerando os aspectos sociais, ambientais, ou seja, a gaiola, né? A gente consegue visualizar por que os modelos de clausura não são estratégias de cuidado. E é nisso que a redução de danos emerge como uma possibilidade de cuidado, com ações que têm por foco as pessoas e não as drogas, né? Então, elas são ações que buscam minimizar os danos sociais e as saúdes atrelados ao consumo de drogas, né? Então, os primeiros relatos legais sobre as estratégias de redução de danos, eles vão datar da década de 1920, na Inglaterra, com o relatório de Rolleston, num compilado de recomendações oriundas do Ministério da Saúde inglês, orientando a prescrição de ópio a dependentes dessa droga, a pacientes que se encontravam em situação de risco devido a um consumo abusivo, né? Então, dentre as recomendações, a prescrição de substâncias seriam utilizadas no manejo de síndrome de abstinência, né? Quando identificado que após tentativas, a descontinuidade do uso não poderia ser dado com segurança, né? Então, o desenvolvimento da redução de danos enquanto uma política de atenção, né? Ela foi se efetivando e se construindo gradativamente a partir dessas experiências que são isoladas, experiências que acabaram se dando em diversos lugares, né, distintos. Só que essas experiências, elas começam a se capilarizar e a redução enquanto política, ela se efetiva na década de 80, num movimento internacional também em resposta à crise de HIV e AIDS. E aí a gente tem um cenário conflituoso, porque ao mesmo tempo que emerge esse movimento de busca de uma política alternativa, a gente tem também, ao mesmo tempo, a ONU também, né, com os relatórios exaltando a necessidade também de uma política voltada à abstinência, né?
Há o crescente interesse, então, de buscar outras alternativas de cuidado, levou a algumas conferências também de saúde, sobretudo nos países europeus, mas posteriormente foi se expandindo também na década de 90, na Austrália, no Canadá e no Brasil, mas que tinham como centralidade aí pensar as estratégias de redução de danos ante a crise de HIV/AIDS, né? E aí eu acho que é importante situar que tipo de droga também era principalmente consumida nesse período no nosso país, né? A gente estava falando do consumo de cocaína injetável, que era a modalidade que se tinha, então por isso um boom aí crescente de contaminações com HIV por conta também do compartilhamento de seringas, né? No Brasil, as primeiras ações de redução de danos como política de Estado tiveram início também no final de 80, em Santos, em São Paulo, tendo por foco aí o aumento desse consumo, né? Então, as práticas de redução de danos, elas se davam com ações preventivas por meio da difusão de práticas de orientação sobre as possibilidades de transmissão do HIV, né? Orientações sobre o uso de preservativo e o compartilhamento de seringas, no caso de consumo de drogas. E nesse contato direto com as pessoas na cena de uso, além das informações, eram distribuídos seringas descartáveis, né? Como uma estratégia de evitar aí o compartilhamento de material. É importante sinalizar que esse primeiro movimento seguiu uma lógica médica sanitária, né? Então, a redução de danos, ela se resumia em orientar, né, que usar fazia mal. Todavia, se fosse usar, não se deveria utilizar drogas injetáveis, né? E se usar drogas injetáveis, não compartilhar seringas, né? Então, era uma lógica mais sanitarista, né? Então, depois desse primeiro movimento de ir à rua, a rua trouxe outros conhecimentos para os profissionais da saúde. Então, foi a rua que foi trazendo esses outros modos de pensar e construir o cuidado em redução de danos para entendê-la enquanto uma política de cuidado para reduzir riscos e danos de natureza social, política, física e psíquica. Então, quando a gente pensa em redução de danos, a gente não está pensando somente no aspecto químico da droga e interação com o corpo, né? Então, para elucidar isso, acho que é importante trazer alguns exemplos internacionais de como que as políticas foram se articulando e produzindo efeitos em diversas esferas, e não só pensando no corpo, mas pensando numa perspectiva psicossocial, né? Uma das primeiras propostas de mudança política, ampliando as ações para além do modelo sanitário, se deu na Holanda, com a construção de normativas legais para estabelecer a distinção entre drogas em termos de risco, né? Então, foram classificadas riscos inaceitável, como heroína, anfetamina, cocaína, e drogas de risco menor, como maconha, haxixe, né? Então, buscando evitar os prejuízos causados pelos procedimentos judiciais e, consequentemente, condenações de usuários como traficantes. Além disso, essa distinção, a separação dos mercados e regularização das drogas consideradas leves, né? Ou seja, de menor risco, as pessoas deixaram de estar expostas aos traficantes, ampliando a noção de redução de danos para o aspecto da segurança pública e riscos sociais. Então, esse modelo de política também estimulou a participação dos usuários na própria política de saúde com a criação de associações, né? No Reino Unido, a gente teve aí ações que se deram com foco na medicamentalização, né? Nessa proposta, pensava-se justamente na orientação comunitária, no serviço de atenção psicossocial, mas também na possibilidade de prescrição médica, né, de prescrição da droga para fins de manutenção de consumo, quando identificasse que a ausência desse consumo geraria mais prejuízo para o usuário, né? Então, nessa proposta, a recomendação da prescrição, ela não é feita exclusivamente pelo médico, mas passa pela avaliação de toda a equipe psicossocial e considerando os aspectos econômicos, familiares, psicológicos, e monta uma decisão em conjunto,
né? Então, é uma mudança significativa dentro da política que viabilizou até mesmo a participação da força policial nos comitês de saúde, passando a tratar da demanda do consumo não somente como uma questão de segurança pública, mas principalmente como um problema de saúde. E aqui eu faço um parênteses, nós temos uma experiência muito boa com a participação da Guarda Municipal de Várzea Grande. Várzea Grande é uma cidade vizinha aqui a Cuiabá e faz parte da Baixada Cuiabana, é bem próximo, é só atravessar a ponte, né? E nós temos o Fórum Intersetorial de Saúde Mental, então os gestores da Guarda Municipal participam do fórum e fazem as capacitações com os agentes municipais, que realizam abordagem às pessoas em situação de rua. Então, hoje não há mais uma lógica de expulsão das pessoas do local, né? Da cidade, das ruas, mas os agentes sabem para onde encaminhar. É para o Centro Pop, é para o CAPS, né? Eles sabem que oferecer um copo de água para alguém que pode estar desidratado, seja por conta do álcool associado ao calor aqui da Baixada Cuiabana, né? É um problema, é uma abordagem mais efetiva para o diálogo do que chegar de uma maneira abrupta, né? Então, uma experiência bem exitosa que está relacionada à redução de danos. Mas voltando para as experiências internacionais, a gente tem também Alemanha e Suíça se voltaram para a criação de programas de assistência médica e social em conjunto, não separado, né? Incluindo até a criação de salas de consumo assistido, né? E outras abordagens como o Canadá e a Austrália que implantaram programas de consumo moderado de álcool, considerando que o álcool é a grande problemática aí, né, desses países, né? E programas feitos em articulação com a política de segurança, com a política de educação, né? Então, a gente vê compor várias esferas, né? Então, a gente tem saúde, segurança, educação e política socioassistencial, né? Trazer os exemplos. Sim. Que você avançasse à conclusão, por favor. Ah, ótimo. Tá? Cara, o tempo. Obrigado. Então, acho que só para sintetizar o que é redução de danos, né? A redução de danos, ela segue cinco princípios básicos. Então, ela é uma alternativa de saúde pública, né? Então, ela diverge do modelo moral criminal e pensado, amarrado na lógica de doença dependência, né? Então, ela é uma substituição aí para priorizar a pessoa e não a droga, né? A redução de danos não é oposição à abstinência, isso é uma coisa bem importante a sinalizar. Então, a proposta reconhece a abstinência como resultado de cuidado, mas aceita alternativas outras que reduzam danos, né, de uma maneira ampliada. Então, a abstinência ela não é prioridade, né? Nesse sentido, também a redução de danos, como terceiro princípio, ela promove um serviço de baixa exigência. Então, não obriga a pessoa a estar em sobriedade para ela poder participar das atividades de um CAPS, por exemplo, né? Eu exijo aquilo que ela consegue dar naquele momento da vida dela. E quarto princípio, ela é uma abordagem que a gente chama de baixo para cima, ou seja, ela reconhece primeiro as experiências do usuário para compor com as experiências da equipe de saúde. Então, não tem como eu pegar um conhecimento técnico formulado, tecnicista, e querer colocar na vida de alguém, sendo que a prioridade dela naquele momento, às vezes, é a alimentação, né? E, por fim, é uma perspectiva que tem como princípio pragmatismo empático, ou seja, ações práticas para aquela vida naquele momento. Então, ela se opõe à lógica de um ideal moralista, ou seja, de que existe um ideal de vida que precisa ser seguido pelas pessoas, né? E aí, pensando nesse processo, acho que tanto a Débora trouxe aí algumas referências e alguns dados, a gente tem um gradativo desmonte da nossa política desde 2015, principalmente, né? Então, a gente teve um desmonte da política de saúde mental, da atenção psicossocial, para se fazer o abastecimento de instituições de clausura, que no caso as instituições conhecidas como comunidades terapêuticas, que foram totalmente questionadas aí pelos relatórios das inspeções nacionais realizadas pela Procuradoria Federal do Direito do Cidadão
junto com o Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, né, e o Sistema Conselhos de Psicologia. A gente viu um alto investimento dentro dessas instituições, o gradativo desmonte aí dos serviços psicossociais e financiamentos oriundos não somente a partir da Secretaria Nacional de Drogas, onde é o principal recurso que sai, mas também expropriado do Ministério da Cidadania, Ministério da Saúde, né? Então, algumas reflexões para a gente poder pensar aí e pensar qual é as possibilidades de cuidado que a gente tem hoje, considerando a nossa atual política nacional sobre drogas, que contribuiu para ampliar também um pouquinho esse processo de internação aí nesses espaços de clausura, né? Na medida em que a saúde aparece de forma tão incipiente, principalmente a redução de danos. Tá? Acho que falei bastante, né? Professora, muitíssimo obrigado pela sua contribuição. Peço desculpas por me interromper. E a todos e a todas que nos ouvem, nós acabamos de ouvir a professora Morgana Moreira, psicóloga do Ministério Público de Mato Grosso, a quem eu quero agradecer a sua rica intervenção. Agora vamos aqui a algumas perguntas. Primeira pergunta do Gilian dos Santos, para ambas as palestrantes. Ele diz o seguinte: gostaria de saber se as políticas de atendimento psicossociais trouxeram algum resultado concreto. Após a portaria do Ministério da Saúde número 3588 de 2017, tornou-se mais complexo o atendimento nos CAPs, ele pergunta. Minha pergunta se restringe a usuários de crack, álcool e outras drogas. Bom, acho que é bem amplo. Pergunta de Carlos Augusto. As professoras têm dados de criminalidade e violência dos países onde as drogas são mais liberadas que no Brasil? E como esses dados se relacionam com a política de drogas nesses países especificamente? E, por fim, a pergunta de Lara Gomes. Acredito que a professora Débora disse que há uma dificuldade de atuação da administração pública e do sistema de justiça decorrente exatamente do fato de que, atualmente, os indicadores de sucesso da política de drogas são basicamente repressivos. A exemplo da quantidade de drogas apreendida, número de pessoas presas por tráfico, etc. Nesse caso, professora, seria necessário desenvolver novas formas de avaliar essa política pública? Em caso positivo, quais seriam esses novos indicadores mais adequados a uma nova política de drogas que visem não só a repressão, mas também focar na saúde e no bem-estar da população? Eu pediria que a professora Débora iniciasse a resposta pelas questões gerais e pela específica que a Lara Gomes fez a ela. A professora Débora tem a palavra. Desculpa, ministro, eu vou pedir para repetir a última pergunta, travou aqui para mim na conexão. Claro. A Laura Gomes pergunta o seguinte: acredito que a professora Débora disse que há uma dificuldade de atuação da administração pública e do sistema de justiça decorrente exatamente do fato de que, atualmente, os indicadores de sucesso da política de drogas são basicamente repressivos. A exemplo de quantidade de drogas apreendidas, número de pessoas presas por tráfico, etc. Nesse caso, seria necessário desenvolver novas formas de avaliar essa política pública, professora? E, em caso positivo, quais seriam esses novos indicadores mais adequados a uma nova política de droga que vise não só a repressão, mas também focar na saúde e no bem-estar da população? Professora Débora. Bom, vamos começar aqui da primeira pergunta. O meu tema de pesquisa, de dedicação, não é a implementação de políticas em álcool e drogas no Brasil, especificamente, não é política de cuidado, tá? O meu tema de pesquisa é essa interação entre saúde e justiça. De um modo geral, o que existe no Brasil é um déficit de avaliação das políticas públicas em álcool e drogas de uma forma geral. Então, estou falando só de CAPS, estou falando também do que existe nas comunidades terapêuticas, né? E aí a gente tem uma questão importante, né, que, por exemplo, nas comunidades terapêuticas, o aporte do Estado financeiro a essas comunidades está aumentando bastante, aumentou
de forma muito importante, alavancada entre 2017 e 2020, atinge aí, somando os três entes federativos, mais de meio bilhão de reais. E são políticas que, primeiro, né, não estão dentro do ordenamento do SUS ou da assistência social, no caso das comunidades terapêuticas, têm um lugar indeterminado na institucionalidade brasileira e são pouquíssimo avaliadas, tá? Não foram políticas bem desenhadas. Só em 2017 a gente começa a ter um censo dessas comunidades terapêuticas, entender como elas estão distribuídas. O primeiro estudo sobre comunidades terapêuticas vem aí, os primeiros, o primeiro estudo de qualidade de tratamento dessas comunidades terapêuticas é do ano de 2019. Então, os estudos sobre comunidades terapêuticas, apesar do aumento grande do investimento nelas, que não está acontecendo na rede de atenção psicossocial, são bastante escassos. Então, o Estado está investindo em uma coisa que a gente ainda não sabe o que é, e quando sabe, sabe-se que tem violações importantes de direitos constitucionais, direitos humanos dentro dessas comunidades. Então, de um modo geral, isso é pouco avaliado, as políticas de drogas, a gente tem pouca tradição de avaliação de políticas de cuidado no Brasil, mas o dinheiro está indo mais especificamente privilegiando uma forma de tratamento desses transtornos, que é a mais heterogênea, menos avaliada e menos instituída dentro do ordenamento do Estado brasileiro. A relação de criminalidade, crime organizado, sistema de justiça com alternativas ao modelo de criminalização. Um bom exemplo disso é o exemplo português, onde se teve uma diminuição importante do gasto do Estado, sobretudo pelo sistema de justiça criminal. Então, descriminalização, que de um modo geral não está associada a aumentos dos usos, da prevalência do uso, está associado a menos crime organizado, né? Uma redução do crime organizado, sobretudo o crime organizado se associa muito à política de proibição, e a gastos importantes do sistema de justiça. Em relação à última pergunta, que foi em relação aos indicadores das políticas de drogas, essa pergunta é excelente. Um dos problemas das políticas de drogas no mundo é que elas têm alvos muito difusos e objetivos pouco específicos. Então, a gente só consegue avaliar uma política pública se a gente souber o que que a gente está querendo construir com aquilo, né? O que que se tem hoje em termos de evidência que o corpo aí de conhecimento em saúde pública, em saúde mental, coloca para esses indicadores. Então, desenvolvimento econômico e social deve ser um parâmetro de avaliação de políticas públicas sobre drogas. Respeito aos direitos humanos, a ausência, né, de não transigir a estados de inconstitucionalidade ou de barbárie, devem ser uma métrica de avaliação de políticas sobre drogas. A forma como essas políticas são dirigidas a minorias étnicas, às populações mais pobres e às mulheres, que são populações que vêm arcando de forma diferencial com os prejuízos à saúde decorrentes das políticas sobre drogas, isso deve fazer parte dos indicadores. O acesso ao tratamento, então, de um modo geral, se acessa pouco tratamento em saúde mental, e a criminalização é uma barreira de acesso ao tratamento. E, por fim, um outro indicador que precisa direcionar as políticas sobre drogas é a pesquisa, né? Então, é importante que isso seja fundamentado, né, num diagnóstico de pesquisa dos efeitos das formas de regulamentação, seja da criminalização, seja da descriminalização, despenalização ou legalização.
Acho que pode, de repente, em outro momento, valer a gente discutir esses modelos de despenalização, descriminalização, o que é legalização, mas de um modo geral, a gente precisa fazer as pesquisas, direcionadas ao modelo específico de legislação que está sendo implementado. E, embora possam compartilhar princípios, esses modelos não são equivalentes, não têm as mesmas populações como alvo e nem os mesmos objetivos. Acho que por hora é isso. Obrigado, professora Débora. Professora Morgana, por favor. Acho que respondendo à primeira pergunta, né, do Gillian, pensar em resultados concretos, né? Eu acho que um dos primeiros questionamentos que a gente faz quando trabalha com a perspectiva de redução de danos, numa lógica psicossocial, é justamente entender, que os resultados, eles mudam, eles não estão relacionados à lógica moral. Então, na perspectiva moral de abstenção, o resultado seria a pessoa ficar em abstinência. Na perspectiva psicossocial, seria justamente a gente eliminar ou reduzir os riscos, né, e buscar construir estratégias de saúde para aquela pessoa. Então, o resultado está vinculado à qualidade de vida que aquela pessoa passa a ter a partir do momento que recebe as intervenções de saúde, as intervenções da equipe psicossocial, que são construídas coletivamente com ele. Então, nessa perspectiva, a gente não mensura, dados quantitativos de quantos dias a pessoa ficou sem usar, porque essa não é a prioridade, né? A prioridade são, ela conseguiu fazer as atividades hoje, ela conseguiu trabalhar hoje, ela conseguiu estar com a família hoje. Então, a lógica quantitativa, ela muda para se pensar as atividades cotidianas relacionadas à vida da pessoa, né? Então, quando a gente olha, nessa outra perspectiva, de fato, a perspectiva psicossocial baseada em redução de danos, ela tem efetividade. E aí a gente pode comprovar isso pelas pesquisas que são realizadas lá desde a década de 70, quando a gente começa a fazer esses primeiros estudos e trabalhos para pensar, entre aspas, aqui, a gaiola, né? Considerando a história que eu trouxe para vocês. E aí a gente tem um movimento interessante com a reformulação da portaria da rede de atenção psicossocial, porque não houve um processo de tornar mais complexo o atendimento do CAPS, mas houve sim um processo de legitimação justamente das comunidades terapêuticas dentro desse espaço, que é a rede de atenção psicossocial. Então, ela passa aí a fazer uma capilarização dentro da rede, dentro dessa rede de saúde, e conseguir expropriar o financiamento, né? Então a gente vê um processo de expropriação de um financiamento que deveria ir para a atenção psicossocial e passa aí para esse espaço de clausura. Eu reforço que o tanto que é problemático esses espaços de clausura, gente, leiam por gentileza os relatórios da Procuradoria Federal do Direito do Cidadão. A gente identificou violações de direitos humanos absurdas, absurdas, né? Desde privação de alimento, tortura, então, assim, violações dos mais possíveis e imagináveis. Então, justamente esses espaços estão sendo financiados pelo dinheiro público. E aí, isso é uma grande problemática aí, quando a gente também houve essa mudança na portaria, incluindo também a possibilidade aí de ampliação dos leitos psiquiátricos, quando a gente reforça que o hospital psiquiátrico agora passa a compor aí a rede de atenção psicossocial, né? E aí, outra pergunta que a colega fez também sobre os dados sobre criminalidade, né, dentro dos países, né? Eu acho que é importante recomendar também os relatórios da UNODC, né, que é o Escritório das Nações Unidas sobre Drogas e Crimes, que eles têm, dados fantásticos aí para pensar a atualização desses países pós-legalização, principalmente países pós-legalização da cannabis. Tem um relatório recente, eu acho que é de junho, se eu não me engano. E aí são dados importantes para a gente verificar em que medida há uma melhora, não só no que diz respeito à segurança pública, mas principalmente nos aspectos de saúde e os aspectos sociais, que essa é a prioridade quando a gente entende
qual é a atenção deve ser dada, né, para as pessoas que fazem uso de drogas. Se eu não me engano, foram essas perguntas, né? Ok, professora Morgana Moreira, psicóloga do Ministério Público de Mato Grosso. Bom, nós vamos ter que encerrar aqui esse nosso debate, porque nós já estouramos o tempo. Mas eu queria agradecer, e agradecer muito, a contribuição dada pela professora Débora Gomes, que é psiquiatra e pesquisadora sobre psicoativos da Universidade de Campinas. E muito obrigado, professora, pela sua rica contribuição. E também agradecer a Morgana Moreira, que vem a ser psicóloga do Ministério Público de Mato Grosso. Morgana, muito obrigado pelas suas claras e concisas palavras a respeito desse assunto que é tão importante e tão, eu diria assim, toca fundo nos nossos dilemas, não apenas em termos de política de drogas, mas também em termos culturais, em termos psicossociais e em termos democráticos. Eu fui ministro da Segurança Pública e pude verificar que nós estamos literalmente atulhando as nossas unidades prisionais com jovens que, na verdade, são usuários de drogas, não são traficantes, e que lá dentro eles passam para sobreviver dentro de unidades que são unidades, na sua quase absoluta maioria, entidades que pertencem ao Estado, que são entidades públicas e estatais. Para sobreviver, eles têm que se associar a facções criminosas de base prisional, ou seja, que surgiram lá dentro. Hoje, as quase 1.500 unidades prisionais do Brasil estão sob controle do crime organizado de base prisional. São, pelo menos na minha época, eram quase mais de 70 facções. Comando Vermelho, Amigo dos Amigos, Terceiro Comando do Capital, PCC e assim por diante. Então, esses jovens que são usuários, eles passam a ser literalmente cooptados por essas facções criminosas e se transformam em servos, né, compulsórios. E, a partir daí, passam a realizar a política criminosa dessas facções. E isso, obviamente, não serve nem a esses jovens, nem à sociedade, nem a nenhum de nós. Então, a política de drogas precisa sim ser debatida, precisa ser esclarecida, e nós precisamos encontrar outros caminhos que não sejam esses que eu descrevi ainda há pouco, porque, na verdade, eles não servem a nenhum de nós, muito pelo contrário. Então, muito obrigado, Morgana, muito obrigado, Débora, e a todas e a todos que nos assistiram até aqui, e até o final do Observatório Sul-Americano de Segurança e Cidadania. Boa noite e muito obrigado. Muito obrigada. Boa noite. Obrigada a Boa todos. noite. Boa noite. Boa noite. Obrigado.